Nesse dia eu ia num barzinho e depois para uma balada, então eu resolvi gravar essa maquiagem. Ela é bem simples. Para começar, a primeira coisa é aplicar o potencializador de sombras da Boticário, o primer da Make Be, espalhar bem. A segunda coisa é o delineador. Eu uso o delineador da Vult e eu passo assim contornando bem rente à linha dos cílios superiores. Para fazer o delineado gatinho, eu uso um pedacinho de papel para colocar aí no cantinho e dar o formato correto. Isso ajuda também a deixar os olhos menos caídos. Depois é só ir arrumando o delineado até que ele fique da grossura que você queira. Agora eu venho com uma sombra marrom, ela tem um pouco de brilho e eu aplico em toda a pálpebra. Para o look ficar mais dramático, eu uso esse lápis da Sephora na linha d'água, é um lápis bem preto. Eu venho então com uma sombra preta para marcar o canto externo. Faço isso nos dois olhos e dou uma esfumada. Eu volto com outro lápis e aplico na linha d'água superior e também aí um pouquinho na linha dos cílios. No cantinho interno eu vou usar um lápis esverdeado da Milani. Agora é a vez de esfumar a sombra, mas ao invés de uma sombra preta, eu escolhi uma sombra vermelha para dar essa transição. Com o pincel chanfrado eu aplico sombra preta em cima do lápis. E no cantinho interno eu aplico uma sombra azul esverdeada. Com o Jumbo Milk da NYX eu faço alguns pontinhos aí para dar uma iluminada entre a sombra e a sobrancelha. Espalho bem e aplico uma sombra clarinha por cima. Pegando um pouquinho mais de sombra, eu volto a esfumar o cantinho. E com a sombra clarinha eu também vou esfumar aí as bordas. Depois do Curvex eu aplico a máscara de cílios, que é a The Falsies da Maybelline. Com os olhos finalizados é a vez do corretivo, esse também é da Maybelline. De base nesse dia eu usei a Superstay com um pincel mais denso. Esse é da Quem Disse Berenice. Para sentar a base eu usei o Studio Fix da MAC e um pincel fofinho da Macrylan. Passei em todo o rosto. Para contornar o nariz eu uso um pincel de sombra e uma sombra marrom da Vult. Eu passo aí em todo o comprimento do nariz e também na pontinha. Depois é só esfumar para não ficar marcado. Com essa mesma sombra eu contorno o rosto, as maçãs do rosto, para dar essa noção de profundidade. O blush que eu uso é esse Baked da Boticário e eu passo bem no topo das maçãs. Com um pincel maior eu esfumo tudo para não ficar marcado. E de batom eu vou fazer essa misturinha com batom Yves Saint Laurent e outro batom da MAC também, que vai ficar legal. Agora eu uso o iluminador que vem junto com o blush do Boticário e ele tem uns pontinhos dourados muito bonitos. Máscara de cílios nos cílios inferiores para finalizar. E esse é o resultado final. Lembrando que eu comecei a gravar essa maquiagem no finalzinho da tarde, mas eu usei ela à noite, em um ambiente escuro, então pode parecer um pouquinho marcada aí na luz,
mas no ambiente noite, balada, barzinho, fica ótima.